Bem-vindos novamente aos vídeos sobre C Sharp e ADO.NET, SQL em particular, e já vimos então como criar, eliminar tabelas, colunas, alterar colunas, colocar constraints, criar ligações entre as tabelas. Vimos isto, claro, de uma forma superficial. Não há muito mais a dizer sobre isto, atenção. Nós aqui estamos apenas a aprender o suficiente para depois podermos avançar no estudo. Vamos então agora ignorar aqui a nossa tabela para chamarmos o Northwind, isto é, a base de dados que já contém valores. Então eu vou clicar aqui em desconectar, a minha base de dados desapareceu, vou limpar aqui o meu SQL e vou conectar, neste caso com o SQL Server CE, abrir e vou selecionar o Northwind, ok? Open. E cá temos então aqui uma base de dados que já contém muitos valores introduzidos, ok? Genericamente é uma base de dados onde temos então os clientes, os empregados, os produtos, os fornecedores, as encomendas, as categorias, etc. Portanto, é uma base de dados que já contém alguns valores e que nós vamos utilizar agora para dar aqui alguns exemplos de como é que, por exemplo, vamos buscar informação à base de dados. Ora, para ir buscar informação à base de dados, vamos supor que eu queria ir buscar todas as informações dos customers, ok? Dos clientes. Ora, como podem observar, tem aqui um vastíssimo conjunto de colunas. Então eu posso simplesmente fazer o seguinte: para selecionar dados de uma base de dados, eu utilizo a expressão select. E se eu quiser selecionar tudo, eu vou utilizar uma wildcard, que é o asterisco, ok? Select asterisco, isto é, selecionar tudo, from customers. Okay? E quando eu executar este código, o que vai acontecer aqui embaixo é exatamente isto. Vão ser apresentados todos os dados que estão registados na tabela de clientes. Okay? O mesmo será dizer se eu alterar aqui para employees. Eu vou ter aqui a lista dos meus empregados, que são 15, ok? Reparem na existência do Employee ID. Neste caso, nós utilizamos um ID sócio, ok? Neste caso, temos aqui um Employee ID. E neste caso, os valores são também únicos, ok? Aquilo que permite que, no caso dos empregados, a coluna Employee ID seja uma Primary Key, ok? Vamos, no entanto, supor que, por exemplo, relativamente aos customers, vamos aqui executar, nós queríamos apenas selecionar um valor, por exemplo, o city, ok? Então eu posso colocar aqui simplesmente city e vou clicar em executar e reparem como apenas me aparece aqui o city. Vamos imaginar, no entanto, que nós queríamos, para além do city, queríamos também o address. Então nós podemos colocar aqui vírgula address. Okay? Vamos executar. Cá está o endereço de cada um dos clientes. Okay? Eu posso alterar o valor, ou melhor, alterar a ordem daquilo que eu pergunto. Neste caso, city. E executar e cá está o endereço e a cidade à frente. Posso continuar a perguntar ou a selecionar outro tipo de colunas, simplesmente separando-as por vírgulas. No entanto, vamos ter aqui um problema. Reparem, eu tenho aqui phone, country, region. Vou colocar aqui region, phone e country. Faltou aqui um U. Vou executar e cá está. Aparecem-me então os dados selecionados do cliente. Neste caso, reparem o que é que aconteceu no region, aparece o valor null. Isto significa que não foi atribuído nenhum valor no momento da inserção dos dados, não foram atribuídos valores para os utilizadores em questão. Eu posso simplesmente então agora fazer o seguinte: vamos imaginar que eu quero saber, ou quero apenas apresentar aqui o contact name, ok? E a sua morada, o seu address. Ora, address tem apenas uma palavra, mas contact name tem duas. Então, neste caso, se eu colocar contact name e depois colocar vírgula address,
O que vai acontecer é isto, reparem, executar, e ele vai dar um erro. Ele diz, a coluna não tem um nome válido, isto é, não existe uma coluna chamada contact. Porquê? Porque precisamente eu tenho uma coluna que tem dois nomes separados. Então, nesta circunstância, eu vou colocar aqui os, neste caso, os parênteses, ok? Ou melhor, as aspas, perdão. E quando eu clicar em executar, agora sim eu tenho a possibilidade de apresentar colunas que têm nomes com o caractere espaço, por exemplo, ok? Isto é uma forma de eu poder, por exemplo, utilizar a estrutura da minha tabela exatamente para apresentar também o cabeçalho da minha coluna aqui. E depois no C Sharp nós iremos ver isso quando utilizarmos, por exemplo, o objeto DataGridView, ok? Portanto, estamos neste momento a ver aqui os exemplos mais simples de como ir obter informações sobre as nossas bases de dados, utilizando então o select, a possibilidade de nós definirmos aqui a sequência das colunas que queremos ver, from customers, ok? No próximo vídeo, iremos começar a ver aqui algumas condições implementadas através de condições do tipo where, o like, etc. Genericamente, aquilo que são designadas pelas cláusulas, ok? E aquilo que nos permite fazer uma filtragem dos valores que nós queremos obter nos nossos resultados.